Chegou a partida no final da tarde, das 2 horas em diante. Acho que era o horário que eles chegaram, aqui perto do Zarinho aqui. E já chegaram e foram logo mandando sair da balsa, se retirar, não deu tempo pra nada. Aí o pessoal quiseram pegar as coisas, quando nós quisemos pegar o material e não deixaram. E já foram logo atirando. Com gás, não sei que lá como é o nome lá. Isso. E aí não deu tempo, foram metendo logo fogo. Foi uma tristeza muito grande. Foi uma lamentação. E você estava com seu filho, sua esposa? É, eu tava com meus dois filhos, né? Minha esposa, entendeu? Uma menina, um menino. E choraram muito, entendeu? Minha esposa chorou muito, muita gente chorando. Que nunca houve isso aqui na face da terra, aqui no Rio Madeira, não. No Rio Madeira, onde nós trabalhamos há 30 anos, nunca houve isso. Primeira vez. E a gente é lamentável, né? Perdeu tudo, né? Tudo que construímos desde o começo da vida. Entendeu? Foi perdido o equivalente só ao nosso patrimônio, mais de 300 mil, quase 400 mil. Só um dono de balsa. Imaginar os outros colegas. E aí, agora ninguém tem dinheiro nem para ir para casa, para pegar o barco para ir embora. Tá triste situação. Queimou tudo, a roupa, orina que a gente tinha, dinheiro que a gente tinha, queimou tudo. E apesar de tudo isso, imaginar as contas que a gente tem para pagar pela frente. Conta grande de 200 mil, 150 mil, como que a gente vai pagar? Só Deus mesmo por nós. Por que que eles fizeram isso com nós, tiveram essa coragem de fazer isso com a nossa família? Nós só somos apenas trabalhador, nós não tem nada. Nós só quer sobreviver e também quer que as pessoas sobrevivam. Era para eles terem avisado que não queriam mais o garimpo, que nós retirava, nós tirava nossas coisas, que nós ia sobreviver na nossa casa do jeito que desse, mas não fizesse isso que eles fizeram com nós, foi uma humilhação. Eles estão acabando com a nossa família, estão acabando com o Ribeirinho, que trabalha. Há muitas pessoas que eram professores na época e hoje em dia estavam ganhando a vida porque têm família, ficaram desempregados com a doença. Hoje minha cidade é Borba, ela foi muito evoluída depois que eles começaram a trabalhar, mano, no garimpo. Então, por isso nós não passamos necessidade, por esse motivo nós não tivemos necessidade. Mas agora nós temos certeza e digo a vocês que nós vamos passar muitas dificuldades de hoje para frente, porque não tem como nós sobreviver de hoje para frente. Como é que nós vamos conseguir montar outra balsa se queimou tudo? Digo aos presidentes, se me ouvirem, deputado, não faça isso mais com nós, não. Por favor, tenha misericórdia de nós. Não faça isso com o Ribeirinho, não. E por causa de nós, eles estão sentados naquelas cadeiras. É por nós que eles estão lá. Em abuso de autoridade. A gente estava parado na beira, não confrontamos eles de forma nenhuma. Fomos educados com eles. Eles trataram a gente muito mal. Foram chegando já, soltando gás de pimenta em nós como bandido, parecendo que a gente era ladrão, vagabundo. Aí a gente estava na beira e não chegaram nem conversaram, foi só, foram pegando óleo diesel, foi logo jogando dentro da balsa e tocando fogo. As outras balsas ali pra cima ali, ó, fizeram a mesma coisa, os caras nem revidaram, nem nada, ficaram tudo calados quando eles passaram, ainda falaram na nossa frente assim, ó: posso tirar o barco, e moço? A gente falando pra ele, né? Sabe o que ele falou? Esse barco aqui vai tocar fogo junto com a balsa. O barco legalizado, legalizado na marinha. Deixar nem nós tirar o barco para nós ir embora. Agora a gente estamos aqui na beira, ó, na beira do rio aí, ó, sem nenhuma roupa para vestir, tudo molhado, só com a roupa do corpo, ó, a roupa que a gente tinha queimou tudo. Toma deriva, tá difícil, não tem nada para comer. Ficou difícil agora. Foi difícil, sem nenhum transporte para a gente ir para algum lugar. Nossa rede queimou tudo. E como a gente vai dormir agora? Sem dinheiro, sem Nossa nada, né? situação. Sem dinheiro, sem nada. Não tem Tem carro aí. nada, o dinheiro ficou tudo lá, queimaram tudo. Dinheiro. Eu achei muito, muito desumano o que foi feito. Eu sei que é trabalho deles,
Mas eles podiam ter anunciado, né, para as famílias sair, né, retirar seus filhos, essas coisas, que eles iam tocar fogo na balsa, mas não, eles vieram tocando fogo em tudo. E eu falei com o sargento, o tenente major que estava aí, se ele não fizesse isso, não fosse tocar fogo na balsa, eu acho que pelo menos que eles tirassem daí do porto, porque era muito perigoso, tinha muita criança aqui. Mas não obedeceram nada não, eles tocaram fogo e queimaram mesmo. E o seu filho tem necessidades especiais e estava vendo... Estava vendo, eu segurava ele aqui porque senão ele corria para a beira, que ele já tem 19 anos. É. Ele ficava doido, os gritos correndo. É. Ó, é o gol. Aí foi queimando tudo, acabou com tudo que tinha. Eu fiquei com medo de não mais incendiar a minha casa aqui porque foi muito fogo. Bomba explodia aí, chega... O fogaral era terrível. E as crianças ficaram tudo apavoradas, as senhoras desmaiando, aí não deram permissão nem para o pessoal sair. Tudo aqui, sou ribeirinho, normalmente eles também. Eu tava alegre com eles aqui, né? Que a gente aqui, tem muitas famílias aí que não tem de onde ganhar, né? Não tem de onde tirar o pão de cada dia, né? Aí com a chegada deles aqui, tudo mudou. As coisas foram melhorando. Todo mundo trabalhava, todo mundo ganhava seu dinheiro. Vendia merenda, quem vendia merenda, vendia merenda, quem vendia almoço, vendia almoço. Aí a renda tá rendendo muito bem, mas o que a PF fez aí foi uma discriminação com o povo aí, que eles merecem respeito e ter alguém para falar por eles, porque eles são ser humano, eles são ser humano aí, né? Eu vou passar no barco daqui a pouco, pegar os pessoal que estão jogados na beirada aí, né? Aí eu vou levar lá pro outro lado lá, fazer uma comida pra eles. Vamos dar um apoio lá pra eles lá. Quem não tiver lençol, nós já arranjamos lençol já pras pessoas, rede, nós estamos. Então, a gente tá se ajudando lá. Aí quem tem que ajudar, né? Estão dando lá as coisas lá e agora a gente vai levar eles pra lá. Pra não deixar eles jogados na beira, né? Porque é muito triste o que fizeram com eles. Não, bicho. Isso aqui é que nós somos todos iguais, não é diferença de um nem pro outro, entendeu? Assim como eu sou um trabalhador, sou também trabalhador, suor do rosto. Isso aqui é uma matéria-prima, entendeu? Quem deu foi Deus. O homem que tem que tomar de conta e saber tomar de conta. Deu renda para todo mundo aqui, merendeiro, pessoa que trazia comida para ajudar eles. Aqui é uma matéria-prima isso aqui. Nós somos um Brasil, somos livres, entendeu? Somos brasileiros. O ouro que tem aqui é nosso, meu irmão. Agora tu pega e joga tudo pra fora e esquece de nós.